Gurizada, anoiteceu. Quero mostrar pra vocês aqui a cabana. Já tô com as malas tudo aí na porta. Eita, nós, de mala e cuia. Aqui nós temos um varandão. Olha aí, ó. Tem banco, tem cadeira, tem mesa. Amanhã eu vou mostrar pra vocês a visão, que hoje tá noite. A gente não vai conseguir ver direito. Então vamos entrar aqui na cabana. Ó, de cara. Ó, temos uma cama de casal, duas camas de casal e mais uma cama de solteiro. Embaixo aqui desse colchão tem mais um colchão de casal. Então nós temos duas, quatro, seis, sete pessoas, tá bom? É cobrado por pessoa. Aqui temos uma mesa, temos umas boas-vindas. Aqui, ó, olha essa pintura, que coisa mais linda. É tudo a proprietária aqui, que é a Petúlia. Tá? Vou deixar o contato dela. Ó, temos tudo que a gente precisa de cozinha, né? Taça, copo, xícara, prato, tempero. Olha aí, ó. Ó, até cafeteira italiana. Vamos ver aqui. Ó, temos um travesseiro, armarinho, pode guardar tuas coisas. Ó, olha aí toda a roupa de cama. Olha que show. Aquecedor, tudo aí, pessoal, ó. Completinho, olha que bonito ali, ó. Tudo feito pela Petúlia, ó. Petula. Ó, show de bola. Casa bem arejada, com janela, tudo certinho. E aqui, ó, mais um armário, tem até um radinho, ó. Olha que bacana isso aqui. Olha, tudo pintado à mão. Secador de cabelo, ó. Tudo certinho, porque quer botar tuas coisas. Aqui tem chá, ó. Quem gosta de tomar um chazinho, tá aí as xícaras pro chá. Pano de prato. Tudo na mão, ó. Mais cobertor. Tudo certinho. E pro lado de cá, ó, nós temos uma cozinha. Cozinha completa também. Vamos começar aqui pela geladeira. Ó, tá aí a geladeira. Tem até um negocinho pra tomar aí. Ih, nós que tem mais armário. Ó, detergente de louça. Olha aqui que legal, ó. Máquina de lavar roupa, pessoal. Aí quem vem, a família aí completa com a criançada, vai fazer uma trilha suja, tá na mão. Então aqui, ó, panelas, ó, mais panelas. Tem até uma forminha, ó, torneirinha, sabão. Aqui, ó, temos um fogãozinho quatro boca, um forno com tudo. Olha só que show, tudo muito detalhado. Olha que bonito, ó. Uma cabana muito legal, pessoal, muito bacana, grande, ó, tem ventilador de teto, que aqui não faz calor, tá? Nós estamos em meia natureza. E aqui nós temos o banheiro. Então temos aí a pia, o espelho, o armarinho, vaso, tudo novinho, ó, tudo limpo. Olha que bacana, chuveirinho de água quente, bem ventilado, ó, sabão, tudo certinho. Tá bom, gurizada? Olha aí essa pintura que bonita. Muito show de bola. Então, tá aí a dica do Tendel, pessoal. É um lugar maravilhoso para quem quer curtir uma natureza. Então, desde já, vai te inscrever no canal, deixa teu like, compartilha e até a próxima. Fui!